pessoal, a gente tá aqui hoje pra provar pela primeira vez na nossa vida comida asiática. A Isabelle, na verdade, sempre come e ela, inclusive, ajudou a gente a comprar algumas coisas. E é isso aí, vamos ver como vai ser. A primeira coisa que a gente vai provar é esse negócio aqui, que o nome é Shinramyun. Shinramyun Noodle. Tá dizendo aqui que é de pimenta, spicy. Então, se você não gosta, não coma, tá bom? Ele não vai aguentar. Bem forte. Deixa eu. 불타오르네. A próxima coisa que a gente vai provar depois de torrar a boca é uma bebida Fanta de blueberry. Rafa. Muito gorda, gente. Achei meio sem gás. Parece Coca-Zero. Parece suco de fruta saborizado. 이 Pepero! 부 시청 좋아해주세요. 이 부